Conexão de Magalhães Basto, presente no quartel general de bate-bola. É isso aí, gente. Conexão de Magalhães, hein? Presente no quartel general de bate-bola, gente. 2020, componente presente. Respeita, pô. É isso aí. Conexão presente no quartel general dos bate-bola em 2020. Cadê o refrão da conexão? Tem refrão? Tem música? É uma marreta. Tem a marreta.